Isso, Mia subindo nos rankings do First. Bora, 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 bora. Sem enrolação. Sem enrolação, porque hoje é terminar o grind. E aí, Mia, beleza? Como é que tá? Achou que eu tinha zerado ontem? Não. Cheguei perto, mas não zerei. Saiu sem avisar porque deu ruim aqui em casa, sem problemas. Espero que esteja... Espero que esteja bem. Não vou falar tudo bem, porque eu sei. Sei. Eu vi. Forças. Imperial Capital. Sim. É, eu vi. Eu vi no Twitter, até mandei. Comentei lá. Eu sigo, eu realmente sei como é que é. É foda. Meus pêsames de verdade. Mas é isso, seguir a vida. Tem que terminar isso aqui em 5 minutos com 50% da vida. Esse é o objetivo dessa fase. Pra pegar a arma. Meu Deus, é o dos bebês? Não. Mas eu espero que tu possa pelo menos se distrair um pouquinho aqui na live. As besteiras desse jogo. Agradeço de verdade. Fico feliz em saber que curte. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Não posso perder vida. Não posso perder vida. Ai, eu não posso perder vida. Realmente não posso ficar perdendo vida. Ai, ai, ai. Não sei nem se vai dar tempo agora. Ai, droga. Botar um só ali. Será que esse é o último mesmo? Não, claro que não era o último. Agora tem uns golems ciclope ali. descer mais rápido. É o tiro padrão que vai dar muito mais dano. Droga. Ah, perdi. Já tô com menos de 50%. Pô, esses golem aqui não param de atirar, velho. Tem como reiniciar? Não. Nunca tem como reiniciar. Me matem, me matem. Quero começar de novo. Ai, vai ser complicado fazer isso, velho. São... muitas armas. A maior parte delas vai ser difícil, eu acho. Drakengard pode ser muito duro às vezes. Diria até mais. Geralmente é. Acho que tá mais pro contrário. Drakengard pode não ser meio duro às vezes. O cara que tá cuidando de umas coisas, beleza, valeu, Yuri. Sinta-se à vontade. Aqui tá todo mundo em casa. Enfim, a humanidade. Alô, e aí, Neo? Belezinho? Não dá, né? Engraçados. Peguei um. Não, eu tô com... Ah, velho, eu tô com menos 50% da vida, eu não acredito. Falhei. O que é isso, velho? Não, não teve efeito. Me mata aí, vai. Vou começar de novo. Ou não. Bicho lento pra me derrotar, velho. Tô paradinho aqui. Ah, de tempo eu tava de boa. O problema é a vida. Tava sobrando tempo. Então não, esse aqui é... terminar essa fase aqui em menos de 5 minutos com 50% da minha vida. Com pelo menos 50% da minha vida. A parte mais difícil definitivamente é 50% da vida. Onde que é? Eu vou. Eu nem vi o que me acertou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos pegar esses gols aí. Eu posso me dar o luxo de perder tempo, não tem problema. Tudo que eu não posso fazer é tomar dano, velho. Os dois ao mesmo tempo? Tá, ali. Deu vontade de rever o Devil May. Pois é, essa parte aqui lembra muito o final do Devil May, né? 60% de vida. Nice. Consegui. Vou pegar mais uma arma e ainda vou fazer uma pequena pausa pra jantar. Aquele com a dublagem 10/10. I don't give a shit. Tô vendo um que pareça ser mais fácil. É esse aqui. Mage's Promise, Crimson Mountains no céu. Eu nunca cheguei a assistir aquele Devil May clássico. Só assisti o Cry Baby. O Chora Bebê. Pera, o que eu tenho que fazer aqui mesmo? Menos de 5 minutos. Na verdade, menos de 4 minutos. E eu posso usar magia. Beleza. Meu Deus, que fase louca, né? Muitos cubos. Pô, História de Fantasma é bom, né? Fico muito feliz que eu assisti esse anime na TV, no Brasil. Uma dublagem de verdade. Tirando os ET, nem lembro de ter ET, pra ser bem sincero. História de Fantasma, sim. Sim, é o anime que a dublagem em inglês ficou bizarra, que os caras enfiaram tudo quanto é tipo de piada xenofóbica, racista, tudo quanto é tipo de coisa errada que tu pode pensar. Aquilo é um absurdo, sim. Aquilo é um produto de seu tempo. Tudo porque algum executivo achou que não ia fazer sucesso nos Estados Unidos, o História de Fantasma do jeito que ele foi lançado no Japão. Loucura, sim. Alô, família. E aí, Ryan? Ryans. Belezinha? Boa noite, boa noite. Isso aqui foi bem fácil, na real. Ah, tá pra mais uma. Ocean Fortress nos céus. É. Ocean Fortress é aqui. Eu tenho que terminar em... Termina em 3 minutos e 40 segundos, com 25% da vida intacta. Falta muito pra zerar? Não. Eu tô farmando as últimas armas. Porque assim, pra pegar todos os finais... Eita, mas eu me joguei na arma. Pra pegar todos os finais, pra pegar o último final, eu tenho que pegar todas as armas. Não precisa upar as armas. Só precisa desbloquear as armas. Então... eu peguei bem pouca arma ao longo do jogo. Tô pegando tudo agora. Peguei um guia para descobrir como pega as armas, porque muitas são bem confusas. Confusas não, específicas. Eu nunca adivinharia. É, estamos aí tentando pegar todas as armas para completar o jogo. Para pegar o final secreto, né? Porque a gente já fez 4 dos 5 finais. Aí tem o final especial, que é o que eu tô indo atrás. E espero que valha a pena. Vai dar esse trabalho todo para pegar. E sim, nem esquenta com a história do jogo, pra ser bem sincero. É bem convoluta e... é isso aí. É bem convoluta. Tem de coisa acontecendo e ao mesmo tempo quase nada explicado. Dá, ele consegui. Só tem que ver se ficou abaixo de 3,40. Perfeito. Mais uma arma da lista. O hit do pupilo. Speedrun. Speedrun é obrigatória, né? Fala da história, mas pra entender você precisa de mim. Eu tive que pensar um pouco, mas deu pra entender. Ela não é confusa, ela é estranha, cheia de coisa. E com muitas pontas soltas, tá ligado? Muita informação faltando. Que tu tem que meio que assumir. Por isso que toda vez que tinha um daqueles finais estranhos, eu falava... foi isso que aconteceu? É isso que eu entendi. Tá, o próximo... Vamos mais uma arma antes de parar pra jantar. Pensar não. Essa aqui. Tem que completar em menos de 8 minutos, com pelo menos 25% da vida sobrando, e não pode usar magia. 8 minutos? Essa é aquela das barreiras? Não. Que específico. Pois é, tô falando. São muito específicas as condições para liberar essas armas. Ser acertado já. Oh não, cubos e uma gárgula. Meu Deus, são muitos cubos e eu não posso usar magia. Meu Deus do céu, corre. Mas o mais específico que eu fiz até agora é um que tinha que entrar numa fase, fazer um caminho específico, que daí uns bichos iam spawnar. E aí tu matava esses bichos e aparecia o baú com a arma. Esse foi o mais bizarro até agora. Fazer o caminho específico foi bizarro. Pelo menos é bem desenvolvido o jogo. A euforia da galera descobrindo isso. Então, né? Nossa, tem uns que eu não sei Tem uns aí que eu tenho minhas dúvidas se a galera descobriu sozinha ou se venderam um guia, tá ligado? O criador do jogo chamou todo mundo de burro porque... Mas é claro que a gente acredita em ti. Confiamos nas pessoas desta audiência. Não pode. Nessa audiência só tem gente boa. Cagou pra vocês. Acho que eu consegui. 6 minutos, 36% de vida, perfeito. O computador. Ficou romântico do nada esse chat. Dragonstorm. Tá, com isso faltam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu peguei 5, faltam 15. Você contar, aprendi essa semana passada, por necessidade. Eu precisava contar as armas do Drakengard. Mas seguinte, eu vou fazer uma pequena pausa para jantar. Levou uns 4 anos. Eu aprendo rápido. Até já, galera. Traz um pão. Vou trazer, pode deixar. Alô. Gente do céu, eu adoro quando vocês fazem bagunça, é muito engraçado. Tomou um susto, foi mal, foi mal. Vocês estão conversando mais no chat do que no Zap, no Discord, que isso. O Curve passou aqui também. Caramba, quanta mensagem. Nossa, eu vou... Noah também passou aí. Cara, eu vou ter que passar lendo depois. Tem muita, mas muita mensagem. É, eu vou ter que ler depois isso aqui, tá doido. Tava até jogando Ryans, o que que houve? Perdi o áudio, teve áudio? É. Vocês são tudo doido. Fora o Jonaleko. O áudio, velho. O áudio, mano. Ah, não, cara. O áudio, mano. Que idiota, adorei, velho. Adorei. Muito obrigado, eu precisava disso. Ah. Ah. Eu vou 3 minutos pra fazer, velho, me valoriza. Tá doido, velho. Sensacional, sensacional. Vamos lá, vamos continuar. A gente tava banindo ele, você se chegou antes. Tava querendo minha cabeça, já tinha até mostrado pra mãe. Mãe de quem? Aposto foi tua mãe, Nael. A galera tava reclamando que tu deixou no menu com a pior música do jogo. É... Bom, aí é culpa do jogo. Não me culpe. Sempre minha mãe. Olha. Tá, vamos ver se eu tenho que matar alguns ogros aqui. Mas aparentemente tem que matar os goblins primeiro. Esses zooms... Não, é que isso aqui são goblins, né? Eu tenho que matar ogros. Eu tenho que matar 5 ogros nessa fase. Agora, onde eles estão, eu não sei. Quais as especificidades desse mapa? É exatamente isso. Matar 5 ogros. Faz o urro. Faz o urro. Faz o urro. Não, mas Draken, se não passar de 1K, eu vou te dizer o seguinte. Eu dei uma bizoiada nos requerimentos de outros. E tem uma fase que eu tenho que matar 1000. Pra pegar, mano. Tem que matar 1000 que não são alvos. Manda áudio. Sorte que não sei cantar a música do Shrek. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shit. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years are coming and they don't stop coming. Engolo umas 5 amigos, sim. And then I saw her face, pam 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 pam, and I'm a believer. And not a trace of that in my mind. I'm in love. I'm a believer. I'm not gonna leave her without trying. Essas são as duas melhores. Nada vai tirar isso da minha cabeça. Não vou citar. Peraí, o que Yui tinha falado antes? Voltou pro Draken mesmo, Mia me mandou o emoji do áudio do Discord agora porque eu cliquei. Eu cliquei. Aquela do Aleluia. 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 Achei um ogro. Então, irmãos e irmãs. Eu não sei imitar um culto. Foi mal. Um culto católico. Um culto evangélico é mais fácil. O evangélico é só gritar, falar de dinheiro. Arrependam-se, irmãos e irmãs. Arrependam-se. A gente tá pagando os pecados com Draken? Alguns religiosos diriam que a gente tá cometendo um pecado. O que é esse clipe? Você tem canal de clipe? Pior que não. Eu posso fazer um. Se quiser postar no geral, direto lá. Sai da coma lavada. Isso, valeu, Ryan. Esse aí é o Discord. Deixa o registro no geral. Show. Pode colocar lá. Ignora a poluição que o Pedrão causa no geral. Sai purificado. Feliz. Papi. Ele é a alma da Discord. De certa forma. O Pedrão é o demônio do Discord. Com as piadas de tiozão que ele manda. Outro dia eu li, tinha um longo texto sobre a Ramada e a foto do Jonaleko no capacete. Aquilo foi uma das coisas mais aleatórias que ele já mandou. E olha que é o Pedrão. Printei a moldura. Mas o Pedrão já teve uma época que ele exagerou. Eu cheguei a apagar um monte de coisa que ele mandava de vez em quando. Porque ele mandava... Ele mandava em todos os canais, spamava tudo. E aí tem uma hora que ele ficou brabo. Eu tava apagando os negócios. E eu falei pra ele que eu... o porquê que eu tava apagando. Mas ele ficou bravo. Aí ele saiu do server. Depois, quando ele voltou falando: voltamos à ditadura do Jonaleko. Pedrão, uma viagem. Eu que sou muito Nutella, foi mal. Cadê o voo? Tá pra lá. Nossa, pior é que tem que matar todo mundo dessa tela, velho. Todo mundo. E daí vai spawnar mais. Isso me lembrou... Conheci um amigo dando timeout em live. Como assim me adotou da Steam? O que que significa adotar na Steam? Família... Ah, tá, adicionar no... Tá. Adicionar no bagulho familiar lá pra compartilhar os jogos. Compartilhamento de biblioteca. Dá pra fazer isso, já dava pra fazer de uma maneira antes, que... Aí, apareceu um golem. Então, tinha como fazer compartilhando conta. Aí, a primeira coisa que tu tinha que fazer é logar com a conta no teu PC. Então, primeiro que a pessoa já tem que confiar o suficiente em ti pra logar no teu PC. E aí, depois que ela tá logada no teu PC, ela compartilha a conta contigo. Hoje tem um outro esquema de compartilhamento familiar, eu não sei como é que funciona. A anterior também dá pra fazer. Só que a primeira opção lá de logar no PC da pessoa e daí compartilhar a conta... Tu não pode jogar com as duas contas ao mesmo tempo. Se eu tô jogando um jogo da tua biblioteca, tu não pode jogar, ou vice-versa. Acorda. Não dorme mais, não dorme. Timeout nem lembro, mas deveria ser alguma piada que passou do limite. Às vezes acontece. Só fazer um grupo, bem mais fácil então. Acordou e não tem uma esposa e dois filhos. Eu não sei se isso é bom ou ruim. Vai ver, o cara tinha uma esposa e dois filhos antes de dormir. Eu que roubei. O fraolho não pode, não. O olho do amiguinho não é legal. Por falar em flora-olho, meu Deus, lá vem bomba. Falando de ovo, eu gosto de cozido. Ele que me deixa forte pra acabar qualquer bandido. Um latino reviveu e vai tocar aqui na minha cidade, meu Deus. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer. Vai rolar bunda lele. Sanguinho, algo mais normal do que eu esperava, assim. Floresta do Selo, Garnição Imperial. Floresta do Selo é aqui, né? Garnição Imperial. O que eu tenho que fazer? Deixa 25 minutos passar, vai aparecer no alvo final. 25 minutos! Ah! É, galera. É bom a gente começar a conversar, porque esse aqui vai demorar. Coloca um timer. 25 é muito. Cara, 25 é ridículo, velho. Eu vou botar e vou botar bem alto do lado do telefone. Do lado do telefone, não, do lado do microfone. 25 minutos, mano. Aí se ferrar. Será que se passar muito não conta? Eu acho que conta. Só tem que esperar os 25 minutos pra spawnar o baú. Vamos lá, galera, vamos começar a contar a história. Agora é Just Sharing oficial. Qual é a música favorita de vocês do latino? "25 é muito mesmo?" Sim, tá doido, 25 é muito. Ninguém tem 25. O único streamer de Drakengard. O maior streamer de Drakengard. É isso aí, velho. Top 1 de Drakengard do mundo. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu enfiei a câmera na árvore, foi mal. Logo, logo. Logo, logo. Então, não tão logo, talvez, mas também seremos top 1 streamer de Drakengard 2 depois. Escuta Vocaloid. Tá, mas qual Vocaloid do latino vocês preferem? Aliás, Ryan, eu trouxe pão. Pão e vinho. Blasfêmia em live. Não, pô, é que nem aquela do Paranauê, da Hatsune Miku, pô. Tem que ter. Paranauê, Paranauê, Paraná. Vocaloid, que isso de comer? Não, é de escutar. É de sentir. É um estilo de vida, eu diria. Tem gente que até casa, é verdade. O mais bizarro é que é verdade. Conforto as suas de Vocaloid. Eu não, eu trago caos e discórdia. Eu estou aqui para causar o caos. Caos e discórdia. Exato. Não, calma aí, eu sou caótico neutro, eu não sou caótico mau. Sou neutro ou bom, after inglês. Não, não é culpa minha não, é culpa do Yokotaro. Ele que resolveu fazer um jogo longo desse. Inclusive... Ah, não posso usar ela aqui. Droga. Queria voar com ela. Que demora. Reclama com o diretor do jogo, eu concordo, tá bem... Esse aqui o cara se passou. Essa arma o cara se passou. Meu Deus, eu tenho medo do que seja isso. Agora sim que eu preciso ver o que são esses clipes. Me cliparam campeão, não pode ser, velho. Só porque eu perdi insanidade com o Drakengard. Tiraram proveito da minha falta de sanidade. A falta do capacete. Então, tem tempo pra ver. Porco Flamingo? Eu não tinha visto Porco Flamingo. Nada que eu não me escute pessoalmente, que absurdo. Mó cantor ao vivo, que mentira. Só os mentiras. Calúnias. Muito raro eu cantar. Gostou do passarinho? Passarinho. A pontuação? Tem ranking? Desbarradez. X1 no Tetris. Ah, não. Calma aí. Deixa eu matar essa galera que tem aqui em volta. Eu tô com tempo, então a gente vai tirar o X1 enquanto o jogo não tá nem pausado. Tem que esperar mesmo. Não tem o Yokotaro reclamando da gente reclamar de 25 minutos, ele ameaçou um patch de meia hora. Tô dando vácuo no zap? Calma. Mandou faz pouco mensagem. Muita pressa. Vamos ver a animação lendária. Peraí, calma aí. A animação lendária do Caim não matando coisas. Quem que resgatou o X1 mesmo foi a Noah, né? Noah, tu quer tirar um X1 agora? Meu Tetris. Eu não tenho Tetris instalado. Calma aí. Nossa, não joguei Tetris desde que eu comprei o SSD. Coçando nunca com espada. Calma aí que eu tô arrumando isso agora mesmo. Bom, bom é que a Noah chegou, resgatou o Tetris e sumiu, né? Perguntei se ela quer agora e não me respondeu. Acho que tá no zap. Tá, seguinte. A Noah não vai jogar o X1 no Tetris. Quem quer um X1 no Tetris? De graça. X1 no Tetris por conta da casa. Ninguém vem. Bah, ninguém vem no Tetris. Só covarde. Só li desculpinhas. Pra levantar, nem de quanto esforço. Fala por nós. Eu tô até recuperando minha senha aqui do Tetrail, porque faz muito tempo que eu joguei. Não lembro mais a senha. Só o que me falta eu não sabia, tá ligado? Pô, será que não foi esse e-mail aqui que eu registrei? Vixe. Vixe. Calma aí. Deixa eu me ajeitar aqui pra tentar pegar a direção de volta. O áudio. Aqui, achei. Última chance, gente. Algum de vocês quer um X1 no Tetris? E hora do anúncio. Passa, beleza, beleza. Não teremos Tetris então. Vamos tacar um anúnciozinho. Vejo vocês em 30 segundos, galera. Tô doente. 30 segundos é muito pouco. Queria mais rede. Então, gente. Essa música é incrível e muito obrigado, eu conheço já. Os ônibus vai derrapar, ah, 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 e todo mundo vai gritar, ah, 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 e todo mundo vai morrer, é, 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 e todo mundo vai gritar. Mas mais do que isso eu não sei. Eu só sei até aí. Mas que isso é muito complexo. Mana, eu sou amigo. Eu tenho choco. Mana, eu não preciso de choco. Eu tenho inglês bom. Eu sou a Ia. Vai o que? Ia. Você ia se... Isso sim. Vocês já viram esse vídeo que eu tô narrando, gente? É um dos melhores vídeos de Vocaloid que existem. Mais por arte. Outro mundo da cultura BR, sim. Eu sou da Krypton. Quem aqui não é sub, vou gastar um 10k de ponto em Ed. Agora que eu vi isso. Tem uma galera aqui que não é sub. Mas não tem como pegar Ed com frequência. A Twitch não deixa. Tem um tempo pra cada 30 segundos de edit que tu coloca. Senão tu só fica tacando o edge a live inteira e ganha dinheiro infinito. Resgatar tudo em água, oh não. As ameaças de afogamento voltaram. Sai! Fazer uma live de Ed e acabar do jogo no Discord. Então, até poderia configurar anúncio regular, tá ligado? A cada X minutos toca um anúncio. E se eu não me engano, isso até dá um pouco mais de renda do que ficar colocando anúncio de vez em quando. Mas... sei lá, eu não curto muita ideia de ficar tacando anúncio na cara de vocês, não. E anúncio quase não dá nada pra mim. Esses demônios do povo. A do mercenário está dormente. É porque, cara... Sério, quase não me dá dinheiro, amigos. O que me dá dinheiro é... Sabe? Não vale a pena, tá ligado? Ficar entupindo vocês de anúncio pra ganhar alguns centavinhos. Prefiro que só quem tenha condições e que realmente queira dar um sub e isso aí, vivemos felizes. Pode crer, né? Esqueceu de perguntar sobre de onde que vem o pombo. Por isso que tu não dá sub, porque eu ganho dinheiro com ele. Justo. E já vi que tu comprou água e alongamento minha. Um segundo. Foi isso que quis dizer. Não é isso. Tá, vamos beber uma água agora. Aquele cara não tá vindo atrás de mim, né? É, tá. Acho que não, ele tá bem no limite. Pera aí, deixa eu me virar pra ficar de olho nele. Pronto. Acabamos de fechar 25 minutos. Ou ainda não. Não, acho que faltam 30 segundos, pá. Não, não faz sentido. Acho que a gente já bateu 20 segundos, assim. É que ele não mostrou nenhum aviso. Vou esperar mais esses 30 segundinhos ali. É uma hora? O que que é uma hora? Aí, agora sim. Tá ali juntinho com o último alvo. Vai ser rápido, então. O tempo do mapa, sim, é uma hora. Finalmente. Nossa, isso aí foi sacanagem, meu. Passou a parte do tempo, espero que seja única. Próximo, Sky Fortress, dentro da Fortaleza do Céu. Você tem 20 minutos para matar 150 inimigos não alvo antes de sair. A arma secreta fica no segundo andar. Aqui. Perdi em live. Ah, esse aqui. É a cadeira. Essa cadeira é barulhenta. É, mas esse aqui não é tempo mínimo, é tempo máximo. Não deu pra ouvir? Droga. Esse aqui é tempo máximo, eu tenho que... Ah, tá, ó, tempo máximo porque tem... Tem realmente um... O tempo máximo da fase. Matar 150 caras. E rápido. Tô matando os caras sem nem olhar, mas... Tô aqui olhando pro minimapa só pra saber a direção que eles estão. Na verdade, vão ser os vídeos mais recentes do YouTube com todos os finais. Em português, então, nem se fala. É. Pior que dá, né? No r/Drakengard ou no r/Nier, talvez. Passou, né? Pois é, eu achei que hoje a gente ia terminar, mas eu não sei se vai dar não. É muita coisa pra pegar, cara. Eu senti saudade da Angela dando backseat porque ele... Caim, para de ter tanto ódio, Caim. E a humanidade, cara. E a humanidade. Não sei se vocês notaram, mas como todos nós aqui adoramos o pica-pau do contador, a cada 10 segundos o pica-pau pica o tempo. Olha, eu bater zero. Ué, não é 10 segundos? Achei que fosse a cada 10 segundos. Pô, eu vi ele picar o tempo quando bateu um minuto, pelo menos. Ou será que é o tempo certinho? Será que quando bater ali pra 14 ele vai picar o tempo? Ficou o tempo. Tenta matar o tempo. Bora. Bora, Leonardo. Faça sua mágica, literalmente. A piada foi não intencional. Boa, foi muito boa. Parabéns. Na verdade tem. Incrivelmente tem. Tenho um dos planos. Pô, mas eu joguei Ib também, pô. Fatal Frame aí já é um pouco mais complicado, mas talvez. Fatal Frame não será em breve, se eu jogar. Eu não vou mentir, eu me interesso por Fatal Frame, mas não será em breve. Eu tenho medo, mas quero ver. Umas 5 vezes, nice. Aqui está. Agora tem que descer e matar o resto. Muita agressividade. E no fim eu cedi e joguei Ratatouille. Melhor que de Drakengard. À vontade. Cada OST é brabo. As OST desse jogo me deixou confuso. Meu Deus, não. Escorreada é vida. É bem isso, a trilha sonora desse jogo. Antes de terror favoritos. Na verdadeira do Draken é um stream dos viewers virando cair. Olha, ele veio montar o zap. Castelo da deusa da Castle Keep, beleza. Só precisa da Angelus para ser cult da depressão. Não sabendo que era impossível, foi lá e soube. É aqui, né? É. O que é o meu objetivo? Matar todos os alvos no segundo andar. Ah, na sala do segundo andar que contém a Knight's Wall. Eu já tenho essa? Já. Não sei que sala é essa. Quase 2 horas, meu Deus do céu. Ô, gente, eu sinto muito mais batendo 2 horas. Quer dizer, não batendo 2 horas, mas... eu já bateu 2 horas, inclusive. Sinto muito mais... eu acho que não vai... acho que não vai rolar terminar hoje. Batendo por 2 horas. Coloquei fake news no título. Eu achei que ia dar. veio me assistir a live só pra ver o fim do jogo, vai ser amanhã então. É que só falta um final, né? O final de hoje é o final da live. A experiência única que morre. Exatamente. E a vingança vive e tá aprendendo bem com Caim. Isso aqui é vida? Era. Vai fazer um lanche? Beleza. Bom lanche aí. Obrigado, obrigado. Não entendi que tem que... A galera que eu tenho que derrotar aqui. Cara, onde que eu tenho que matar esses caras, velho? Se passam esses que eu tenho que matar. Mas eu não tenho absoluta certeza. Outra cara velha. Eu paro pra pensar que o Benjamin Button é o único ex-caravelho resistente na vida. Escraveira resistente. Aí... Na verdade, uma pessoa pode ter um relacionamento com um cara de idade avançada, terminar o relacionamento. Ah, ele é um cara velho e um ex, né? Realmente. Você tem um bom ponto. Quando ele termina, ele vira novo. Veio checar se ela tava ativa e viu essas loucuras. Aí, completei mais uma. Porque cara, faltam 11 agora. A gente fez mais ou menos metade das armas hoje, das que faltavam. 82%. Mas é isso, eu vou ter que encerrar já. Subestimei o quão demorado seria. Já vamos fazer uma raidzinha. Valeu aí todo mundo, galera. Valeu aí Nael, Ryan, Mia, Yui, Thiago, Noah. Boa noite a todos. Agradeço a presença. Agradeço a companhia. E é isso aí. Vamos lá. Amanhã a gente termina. Nos manda para um hot tub. Não, jamais. Vou apenas... Vou fazer uma coisa diferente. Vamos para um aquário. Vamos ver lontrinhas fofas. Esse aqui é Cold Tub, Ice Tub. Não sabe nadar, não te preocupa, a lontra vai nadar por ti. A lontra te ensina. Mas é isso aí, galera. Falou. Valeu. Até amanhã. Um descanso a todos.